Ô, dona Feliciana, como que é o nome completo da senhora? É Feliciana de Souza Ferreira Moraes. Onde que a senhora nasceu, dona Feliciana? Nazaré Paulista. Nazaré Paulista, estado de São Paulo, né? Estado de São Paulo. A data que a senhora nasceu? Dia 23 do 5 de 47. 47. Dona Feliciana, como que era o lugar que a senhora nasceu? Era roça, cidade? Roça. Era roça? Roça. O que que seus pais faziam na roça? Plantação. Só aquele lavoura. Do que era a lavoura? Milho, feijão, arroz. E o que que eles faziam com essa produção aí? Vendia ou era pro gasto seus? Era mais pro gasto. Vendia alguma parte, não? Vendia, vendia. E sempre a turma da roça vivia mais de carvão, sabe? Era liberado. Derrubava mato e fazia carvão, vendia carvão. A sua família fazia isso também? Fazia. Derrubava a mata e fazia carvão. Fazia carvão. Como que fazia carvão? Você fazia aquelas casinhas ou fazia caieira assim? Tinha os dois. Tinha os dois? Tinha os dois. Uhum. Forno, que a turma chama forno e caieira. É, forno, né? É. Uhum. Mas por que que tinha os dois? Era porque era Um é mais fácil, a caieira é mais difícil, né? A caieira é mais difícil. É. Mais perigosa também. Perigosa. Aham. Porque precisava forrar tudo por cima, cobrir de mato, Uhum. Aham. Uhum. terra. E ter fogo. Tá certo. E ficar a noite inteira. A noite ficava dias, né? Dias queimando. Dona Feliciana, como que era a casa que a senhora cresceu? Pau-pique. Pau a pique. O telhado, como que era? É a tele comum, essa Essa telha comum meio é arredondada, né? redondinha. Então, e aí essa casa era grande, era pequena? A casa do meu pai era grande. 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 Era saída do chão, assim, tinha pedra, tinha. Não, era chão batido Era mesmo, chão né? batido. Aham. Pau-pique mesmo. Pau-pique. Então, a senhora lembra de ter visto construir casa de pau-pique ou a senhora já pegou a casa construída lá? Lembro, meu pai era carpinteiro, fazia tanta casa para tudo. Ah, seu pai fazia. Fazia. Mas essas casas não eram feitas de mutirão? Fazia mutirão. Mas o mutirão era só no. Os vizinhos, né? Chegar, chamar os vizinhos para fazer as casas para o pessoal. Uhum. Foi aí, lá armava a casa, barro em cima. Mas então, o mutirão era que hora que fazia o O mutirão? dia todo, marcava um dia. Mas que parte da casa que usava fazer mutirão? Assim era. Era mais para caibar, ripar e barro. Uhum. Botar, o ripar que você fala é fazer aquele trançado É de bambu, de né? bambu, né? Racha, taquara, amarra tudo trançado. Depois vai um por dentro, com o barro um por dentro e outro por fora. Era gostoso. Era gostoso, E né? amassar o barro também tudo com o pé. A turma fazia aquela mação, tudo pisando em cima ali. E daí tudo, cada um pegava um pacotão e ia lá metia na parede. A senhora, pelo jeito, ajudou então, né? Ajudei. É. E aí, criança, velho. Ah, tudo muito. Sabe, criança gosta de barro, né? Tinha aquela. Eu sei. Dona Feliciana, a senhora tinha quantos irmãos? Sete. Sete? A senhora, qual o número que é dos irmãos? Eu sou do meio. A do meio. É. Então a senhora viu nascer os irmãozinhos menor seu. Vi. E aí, quando a mãe ia ganhar filho, o que que falava assim para vocês? Eles explicavam direitinho o que que era? Não, né? Quando eu nasci, a gente era pequena, né? Não, não sabia de nada, quase. Mas vocês ficavam na casa? Ficava, Ficavam na casa. ficava. Mas chamava parteira. Chamava a parteira. A parteira vinha, veio, esperava, ficava 3, 4 dias ali, pudesse nascer, né? Ah, ficava esperando. Ficava. Ah, tá. E a mãe comia alguma comida especial ou não? É só franguinho, biscoito, chá, café. Ficava um tempo dentro do quarto, como que Ficava era? 3 dias no quarto. 3 dias no quarto, sem poder sair, né? Sempre sair. Então, a senhora estava falando que a casa era grande, né? A casa era grande. O senhor, o pai e a mãe moravam num quarto, dormia num quarto. É, tinha os quartos dos homens, o quarto deles e o quarto das mulheres. Era separado. É. E banheiro, como que era? A banheira Não tinha. não tinha. Não, a vem fazer uma casinha lá no meio do mato, lá e. Ah, Pronto. peraí, a vez fazia, porque tinha veia que era no mato É, mesmo. no mato, mas sempre a turma fazia uma casinha lá, com porquinho, com tudo, mas fazia no chão mesmo. Não Tá. tinha. Espalhado, hein? Tá. Mas assim, não tinha papel higiênico, o que que usava? Ah, não sei, a falar a verdade aí nem tem lembrança mais. Só não lembra o que que usava? Ai, não lembro. E pra tomar banho, como que era? Canequinha.
Mas dentro da casa daí? Dentro da casa. Tinha um cômodo pra tomar banho? Levava, tinha bacia zona, né? Era bacia de metal? É. De alumínio, metal. Uh-huh. Muitos pobres faziam gamela. Gamela, ainda, né? Uh-huh. Mas depois levava um balde de água e ali se banhava e... Uh-huh. Era aquilo. E sabão? Sabão, sempre tinha sabão, mas fazia sabão em casa também. Fazia sabão em casa? Fazia de casa. Mas comprava de fora também? Comprava. Comprava? Comprava. O de fora era melhor? Como que era? Era melhor, né? Pra tomar banho era de fora, né? Sabonete, essas coisas eram. Pra lavar louça e lavar roupa, era sabão feito em casa. Uh-huh. Sabão de cinza. Uh-huh. A turma usava aquele carvão, aquela lenha do mato, era muito forte a cinza. Então eles arrumavam um balaio, colocava, forrava e colocava a cinza ali. Depois ia colocando água em cima. Saía aquele cardo preto. Aquele cardo preto colocava no sabão pra cortar a gordura. Uhum. Mas cozinhava 3 dias. Uhum. Uma panelona de ferro. 3 dias fazendo o sabão. Eu fazia pra se virar, né? A senhora chegou a ajudar a mãe a fazer? Não. Ajudei. Tinha uma história que a criança não podia chegar perto, não podia chegar à visita? Sim. Tinha? Tinha. É. Tirava gordura, o sabão tava quase sem gordura, virava aquelas gorduronas. Uhum. Era mesmo. Tinha esse segredo. Tinha esse segredo. E assim, a luz de vocês, como que era? Lamparina de querosene. De querosene, tá. E aquele azeite de mamona, vocês faziam ou não? A minha mãe fazia, mas pra remédio. Pra remédio? Remédio pra vocês tomar, pras crianças? Não, sempre as parteiras usavam isso aí pra... Ah, é? É. O que a senhora lembra que as parteiras faziam com... Ah, eles passavam na barriga das pessoas. Mas é assim, no umbigo da criança ou não, da mãe? Das mães. Porque as mães mexiam muita água, todo tempo não resguardava quando estava grávida, não. Uhum. Trabalhava na roça, até no dia de ganhar criança. Uhum. As mães eram fortes todo tempo. E era ciganada mesmo. Ciganada? Não, aquele índio, né, que, é. Que tem os filhos lá no mato. Sei. Era a mesma coisa. Uhum. Não parava de trabalhar? Não parava de trabalhar, não. Uhum. Era desse tipo. Com a senhora foi assim também? Tirei leite até besta para ganhar minha filha caçula. Aham. Uhum. Eu ia na mangueira com o balde lá, tirava leite. Então, a senhora teve quantos filhos mesmo? 8. 8? Foi quase igual da sua mãe, né? Mesma coisa, minha mãe 7. A sua mãe 7. Então, e a senhora respeitou dieta, resguardo? Muito, muito. Isso eu respeitava, os 40 dias. Respeitava? Não comia nada diferente, era macarrão, frango, feijão. Nem arroz não comia. Nem arroz não comia? Não. Tem algumas pessoas que te separava até o talher da mulher. O da senhora era assim também? Não, não, isso não. Não? Não. E aí, quanto tempo que a senhora ficou dentro do quarto sem sair? Ah, nos começos eu guardei bem, porque era um só ou dois. Mas depois os filhos veio miudinho, não dava pra ficar nem 2 dias na cama mais. Não, porque tinha que atender os outros também. Tinha que cuidar dos outros. Aham. Uh-huh. Já levantava, dia seguinte estava de pé. Ah, dia seguinte já tava de pé. Já tava de pé. E a criança tinha que ficar 7 dias no quarto? Ah, isso é mentira. Isso não é... O meu não ficou, não. Não, nem da sua mãe não ficava? Não. O mal de 7 dias, não tinha essa história. E aquela história que enfiava uma tesoura na parede com um rosário, que era para espantar bruxa e lobisomem. Tinha isso? A senhora viu isso aí? Eu não fazia. Não conhece isso? Não conheço isso. Nunca ouviu falar? Não. E com o umbigo, fazia o quê das crianças? Ah, enterrava. Enterrava? Mas tanto faz homem e mulher enterrar no mesmo lugar? Enterrava no mesmo lugar. Que lugar que era esse? Ah, no chão, perto da casa. Uhum. Não sei, não. Diz que não podia gato comer, porque se vir ladrão. Não podia nada comer, né? Uhum. Tinha que enterrar. Tinha que enterrar. Ô, dona Feliciana, o que a senhora fazia quando era criança? A senhora brincava, a senhora ajudava a mãe, ajudava o pai, fazia o quê? Ah, eu quase não brincava. Outro tempo a gente não tinha brincadeira, não. Não? A gente diz de novo, eu tomava conta de lavar roupa. Diz de 10 anos já lavava roupa das pessoas da casa. 10 anos já lavava? Já cuidava. Lenhava nas costas, buscava mandioca nas costas. Uhum. Trabalhei muito. E depois casei com 17 anos. 17 anos? Não, peraí, não. Não vou contar. Tem mais coisa antes ainda pra nós perguntar. Assim, a senhora falou que não brincava, mas quando a senhora brincava, brincava do quê? Olha, é sabugo. Palha de milho, fazia sapato. Fazia sapato? Fazia, tirava aquelas copas de milho. Ah, amarrava no pé assim? Amarrava no pé. Porque não tinha sapato, né? Não tinha sapato. Não tinha.
E quando chegava a Bés Natal, como se chama aquele... Gravatá. Que dava aquele bonecão, dá aquele bonecão assim, né? Sei. Ai, meu, eu gostava de apanhar aquilo pra nós brincar de boneca. Ah, é? Ah, fazia que aquilo era boneca. Eu fazia que aquilo era boneca. Minha mãe fazia também alguns bonecos de pano pra ver. A minha mãe fazia o bonequinho pra nós brincar. Mas nós gostava. E a senhora usou sapato a primeira vez quando? A senhora lembra? Eu nem lembro quando usei. Na escola a senhora foi ou não? Fui. Foi? Fui, já tinha uns 9 anos que eu fui na escola. Mas e na escola ia calçado? Descalço. Ia descalço. Pulando, aquele frio. No frio. Ai, não era fácil não. É. Mas aí, a senhora falou que ajudava a mãe a lavar roupa, né? Lavar roupa. A lenhar. Lenhar. E assim, costurar ajudava também, não? Costurava, gostava de costurar. Desde pequeno gostava de costurar. Gostava de costurar. E o pai, a senhora não ajudava, assim, tipo, uma manchadinha? Aí eu gostava, meu pai fazia muito trança de couro. Ah, é? Laço. Aham. Eu gostava e ajudava meu pai a limpar o couro, não trançar mesmo. O outro que meu pai chamava, quando ele fazia aquele balaio, que a turma chama, pra puxar... Cargueiro, né? Mantimento, cargueiro. É. Levava os bambus lá e daí ia com o martelo, martelando os nó. Os nó pro meu pai fazer o balaio. E era com bambu comum ou era alguma taquara? Não, tinha taquarapoca. Taquarapoca. É. Aí é mais fácil de... Era, né? Mais mole. Mais molezinha, né? Mas a senhora aprendeu a tecer um balaio, alguma peneira, não? Eu fazia, meu pai fazia, mas eu não aprendi a fazer, não. A senhora não aprendeu? O jacá até fazia. O jacá dava pra fazer? Dava. Uhum. Mas o tupiti que ele fazia, que a turma comentava pra ele pra fazer farinha de mandioca, sabe? Que é trançado, depois espreme. É aquele meio uma bola, assim. É, pra espremer a massa. A massa, é. E ali ele fazia, desenvolvendo, eu não aprendi a fazer, não. Não, aquele é mais difícil, né? Porque tem que ir largando, né? É uma coisa difícil, aquela. E que mais que o pai fazia, seu? Ele plantava, fazia, trançava essas coisas, trançava couro, né? E era carpinteiro também dele. Carpinteiro, seu pai era habilidoso, né? É. E era capelão também. Ah, era capelão? É. Sabe o que é capelão? Eu sei, mas a senhora pode explicar para as pessoas, conta para as pessoas que eles não sabem o que é. É rezar. Ele não sabia ler. Mas ele sabia, ó, a reza dele de cabeça. Uhum. Então ele ia cantar, né? Arrumava 4 pessoas que fazia sempre festinha assim, né? Tinha os capelão, que a turma chamava capelão. Uhum. Aí a turma ia rezar, fazer procissão, tudo cantando a reza deles, né? A senhora lembra alguma reza que tinha no tempo do que a senhora era criança, que hoje não tem mais? Não usa mais? É. Pior que eu não lembro. Mas tem muitas que já não tem mais hoje. Não tem, né? Não faz mais, não. Uhum. Agora só. A senhora lembra o terço, era cantado? Era. Cantado? Cantado. Com 4 pessoas, é isso mesmo? 4 pessoas, via saca. Via saca. Era muito bonito. Uhum. Então, essas festas, assim, religiosas, né? Elas aconteciam que época do ano? A senhora lembra quais festas que eram as mais importantes lá? Tinha de São Roque. São Roque? Por que? Era padroeiro da cidade? Não, pro bairro tinha que fazer as capelas. Ah. Tinha lá a capela São Roque, como tem pro bairro aqui mesmo, né? Tem São Roque, São Sebastião, Nossa Senhora do Livramento, São João. Sei. E as capelinhas. Santa Cruz. Santa Cruz, São Bento. Uhum. E ali fazia a festa, eu chegava com um tempo e fazia a festa. Sei. Tinha a reza do 25 de março, não? Tinha. Tinha. Tinha o 25 de março, tinha. E assim, nessa região sua lá, tinha folia de reis, que as folias visitavam as casas? Quero ver. Folia do Divino? Não tinha. Não tinha? Não. Então a senhora não conhecia essa coisa das folias antes de vir para São Luís do Paraitinga? Não conhecia. Logo que tinha muita festa São Gonçalo. Tinha festa São Gonçalo? E tem até hoje. Tem até hoje? Muitas festas. Uhum. A senhora sabe dançar o São Gonçalo? Bate perna, bate palma. Nós fizemos aqui no bairro. Aqui. Ah, fizeram? No vizinho ali, acho que foi fazendo 2 anos. Quem que veio tocar? É, veio um bondão de lá de Nazaré. Ah, de Nazaré? Ah, o pessoal de lá que veio cantar aqui. O pessoal de lá que veio aqui. Pensando no festa, eu lembrei do rádio, né? Vocês tinham rádio, não? Tinha. Tinha? Tinha. Como que era o rádio? Ah, um
na caixa. Mas era de pilha ou era do quê? Pilha. De pilha? É. E o que que escutava no rádio? Ai, não lembro, não escutava de A senhora não lembra? Então a senhora não é muito ligada em música, essas coisas, não? Não, é. Não. Porque se fosse, só ia lembrar. É, eu não escutava muito Tonico de novo, que era mais antigo, né? Aham. Mas eu não lembro que tinha tanta música, não. Aham. Não participava muito disso, não. Não, né? A senhora não era muito festeira, então? A senhora gostava mais de trabalhar? Gostava mais de trabalhar. Uhum. Então, a senhora falou que foi pra escola, né? Com 9 anos. O que, que a senhora aprendeu na escola? Muito pouco. Porque a escola é daqui em São Luís, quase. Nossa, o que? Dá uns quase 10 quilômetros, né? De 10 a 12 quilômetros. 10 a 12 quilômetros. Que nós ia a pé. Vocês iam a pé na escola? A pé. Eu e mais dois irmãos. Uma irmã e mais dois irmãos. Uhum. Olha. Levava um cafezinho na garrafa para comer fria, marmitinha fria, tudo geladinho. A garrafa tampada com sabugo de milho, assim? É? É pior que era mesmo, fazia tampa de palha de milho. Uhum. Ah, de palha de milho? É, mas marmita fria. A marmita era o quê? Ah, feijão, arroz e ovo, mas era ovo, carne de porco, uhum. Comaitinha, né? Mas vocês comiam carne direto lá todo dia? Tinha carne? Isso, comia. Mas por quê? Vocês criavam galinha, porco? É, cada 3 meses matava um porco. E carne de vaca, de boi, não? Matava também, comprava um boi, matava e vendia para os vizinhos e guardava para gente comer. E quando matava, quem que matava? Era seu pai, não? Meu pai matava. Seu pai sabia matar tudo? E descarnava tudo, desossava tudo? Chegava tendo festa divina, meu pai trabalhava na festa. Mas peraí, só falou que não tinha festa divina? Não, festa divina tinha. Ah, lá não tinha. Folia de reis. Folia de divino que eu faço por aqui, não. Ah, não tinha folia, mas tinha festa. Tinha festa. Era no dia... Quer dizer, era no mês de maio? Não, dia 29 de junho. A festa divina era 29 de junho? 29 de junho. Ah, tá certo. A gente tava falando da escola, né? Que você me falasse o que que você aprendeu na escola. Saí com... No terceiro ano. A senhora ficou 3 anos na escola, então? 3 anos na escola. Mas deu para aprender a ler, escrever e fazer conta? Olha, conta de lápis, quase fez. Se eu faço um pouquinho de ideia. De cabeça? De cabeça. Uhum. Mas no lápis, não. Tá. A senhora falou que demorava, quer dizer, tinha 10, 12 quilômetros para vocês andar a pé para ir para a escola. Para ir na escola. E vocês iam de dia? Cedinho. Cedinho. É, e voltava na hora do almoço? Eu voltava 1 hora, 2 horas, estava chegando em casa. 2 horas chegando em casa. E duas, aí, 3 horas. Aí ia ajudar em casa, fazer as coisas. Daí fazia, ajudava a minha mãe. Ajudava a mãe, né? Então, e assim, vocês não tinham medo de andar pra rua, pra estrada, não? Não. Não? Não. Era saiu uma vez, chegava numa estrada, vinha um terno aqui, outro terno lá, tudo a pé. Uhum. Tinha muitas crianças, né? Encontrava muita gente por causa. É, saí da escola, aquele bando de gente, vê. E assombração? Diz que existia, mas não vi. A senhora nunca viu? Ô, dona Feliciana, como que a senhora encontrou seu marido? Foi primeiro que a senhora interessou? Ai, meu Deus! Que antigamente era diferente, né? Não, nós já íamos na escola junto, né? Ah, vocês iam na escola junto? É. Encontrava na escola lá? Encontrava, mas nunca namoramos. Mas a senhora já pensava alguma coisa? Não. Não? Não tem ideia, não. Mas quem que interessou pelo outro? Foi a senhora que mandou o bilhete pra ele? Ele que falou pra senhora? Acho que foi ele. Foi ele? Foi ele. A senhora não lembra muito não bem? Não lembro bem. É. Tá, mas e daí? Como, nesse tempo, não era comum o homem pegar a mão na mulher? Não, não. É só dos olhos. Era só olhada. Não conversava nada. Uhum. Não tinha troca, não. Mas aí, quando que encontrava? O sítio do pai dele fazia divisa com o sítio do meu pai. Uhum. Sempre estava se encontrando. Uhum. Né? Tá, mas encontrava assim, mas daí se encontrava? Se... É, dois amigos. Pra lá e pra cá. Era igual dois amigos? É, dois amigos. Mas vocês não saíam junto, não iam na festa junto, nada? Nada. Mas quanto tempo vocês já estavam assim, falando que vocês estavam namorando? Chamava namorar? A palavra que usava era namorar. É, namorar. Namorando. Uns troca de olhar. De olhar. Era isso. Era isso. Então, mas daí pra dizer assim, ó, agora eu quero noivar, agora eu quero casar, como que foi? Ah, depois a gente chegava, eu pedi pros pais da menina. Ele foi pedir pro seu pai.
E quando ia noivar, tinha alguma coisa especial? Tinha algum anel? Coitada, ou... o anel só pra se casar, né? Só pra casar. E como que foi a festa de casamento de vocês? Ah, foi muito simples. É? Sim. Foi lá mesmo no bairro? Não, foi na igreja do Senhor Nazaré. Nazaré, lá na cidade de Nazaré Paulista é. Mesmo, né? Vocês, mas deram festa ou não deram festa? Como que foi? Não, teve só um salgado lá pra comer, não teve festa, não. Um guaranazinho? É. Não teve nada. Tá certo. E aí, vocês casaram? Vocês foram morar em casa de vocês ou foram morar em casa dos pais ainda? Não, casinha nossa. E ele já tinha uma casinha que ele tirava leite. Ah, é? É. Um lugarzinho que ele tirava leite. É. Aí a senhora casou e foi morar com ele lá. É, porque o pai dele morava numa casa e ele já tinha a casinha dele que ele tirava leite. Uhum. Vivia ali com os amigos dele, tirando leite. E o que a senhora fez? Vamos dizer, a senhora chegou lá nessa casa, né? E a senhora... Tomei conta. Tomou conta, isso que eu quero saber, como que foi? A senhora já ganhou presente, já levou coisa do enxoval, como que foi? Um pouquinho que a gente tinha, a gente levou, né? O que a senhora lembra de ter colocado nessa casa que vocês foram morar, assim? Tinha móvel, tinha cama, tinha fogão, o que tinha? Só caminho, fogão, mais nada. Mas qual, fogão era fogão de lenha? Fogão de lenha. Fogão de lenha. Tá. Não tinha mais nada. Mas as panelas? As panelinhas. Tinha as panelas? A gente ganhou do casamento. Ah, ganhou? É. Furacão, essas coisas, ó. Tá, mas daí a senhora tava lá, vocês não tinham filho ainda? O que que a senhora fazia na casa lá? Ah, eu já aprendi mangueiro, tinha leite. Já foi pro mangueiro junto com os... Como que ele chamava o seu esposo? Veríssimo. Seu Veríssimo. É. Então a senhora já foi com ele? Já fui pra mangueira. Quantas vacas tinha? Ah, 50 vacas. 50 vacas. Aí ele tirava de um, a senhora tirava de outro? De outro. Mas a senhora já tinha experiência de tirar leite, não? Ah, já tava aprendendo a tirar leite. Porque a senhora já sabia que ia casar com ele, já tava aprendendo. Já fez um treinamento. É, já meu pai tinha vaquinha e tirava leite. E o que que fazia com o leite, dona Feliciana? Ah, batia pra cooperativa, né? Cooperativa, tudo. Tá. E aí, quando chegou os filhos, como é que foi, assim? Ah, depois não fui mais na mangueira. Não? Parou de trabalhar? Não, depois que cresceram, que tinha os filhos mais grandes, que... Pra cuidar um do outro, depois fui na mangueira não. Aí voltou pra mangueira. Buscar capim, carregar muco, capim, ir pro pineiro, cortar capim. É? E como que transportava o capim? No burro. No burro. Amarrava naqueles espinhos. É, o burro vinha até a cabeça baixada, tanto capim. De tanto até capim? Até onde a gente tá apoiando, o burro tava... A senhora cortava o capim... E carregava. Botava em cima do burro, amarrava. E a picadeira, como que era? A picadeira era... Era manual ou era elétrica já? Tinha manual e tinha elétrica já também. Mas quando a senhora casou não tinha elétrica ainda? Tinha. Não, depois era manual. É, então no começo era manual. É. E quem que acionava a picadeira? Ah, aí era tinha um cunhado, morava junto. Era os homens que faziam? Então, além do leite, vocês tinham alguma outra coisa ou não? Depois era só plantação, lavoura, né? Ah, mas então plantava também? Plantava também. Mas a senhora ajudava a plantar, não? Ajudava. Ajudava. Mas plantava o que era? Milho, mandioca, abóbora? Feijão, arroz, tudo. Plantava tudo também. Mas essa plantação era pro gasto seu? Só pro gasto. Só pro gasto. Uhum. O açúcar. E aí vocês guardavam como essas coisas, assim? Por exemplo, a mandioca. A mandioca não. A mandioca todo ano plantava e ia arrancando, dando pros criação, né? Ah, dava pra criação. Tá. É. Não fazia farinha? Não. Mas na casa do pai fazia? Mas é farinha de milho. Fazia de milho? É. Ah, na casa do seu pai fazia, então? Fazia, mas era... Na casa do meu pai já fazia farinha de milho, mas era mijolo de água. De água, tá. Por causa da água. Tá certo. Então, aí a senhora falou que a mandioca dava pra criação. Pra criação. Mas aí o feijão, o arroz, guardava dentro do que, assim? Ah, numa barrica. Arrumava essas barricas que ele tinha. Outro tempo existia muito barracão de madeira. Uhum. Ali guardava arroz, guardava feijão, guardava açúcar. Açúcar também. Guardava tudo ali. Uhum. Nas barricas. E o café que vocês tomavam? Que jeito Cuia que... Cuia também. É vocês que preparavam? Nós preparávamos. E fazia aquele café de garapa também ou não fazia? Fazia. Fazia também. Fazia quando não tinha que fazer açúcar, acabava, né? Uhum. Fazia o cafezinho de garapa também. Então, aí quando chegou os primeiros filhos, eu quero saber como que era o sistema seu. O seu Veríssimo ia chamar a parteira? Ia buscar. A senhora já avisava que estava sentindo alguma coisa? Sentindo mal, ele ia buscar. Aham.
Só um filho que nasceu sem a parteira. Sem parteira. Quando foi a parteira, chegou, já estava no mundo. Já estava no mundo, já, né? E aí, como a senhora falou que respeitava, né, o dieta, o resguardo nos primeiros filhos? É, os 40 dias depois. Mas mesmo assim, ó, os 40 dias eu respeitava, né? Mas já fazia serviço, lavava roupa, limpava a casa, mas não comia as coisas diferentes. Ah, de comer não? Não. Tá. Então, e os remédios seus, como que vocês faziam lá, tanto em Nazaré como aqui, depois que vocês vieram aqui para São Luís de Paraitinga? Ah, como assim? Tinha que buscar na farmácia, né? É farmácia? Mas vocês não tinham remédio em casa? A senhora falou... Bom, tinha algum, mas é... Mas, simplesmente, tinha uma mulher que aceitava a gente fazer o remédio para os filhos. Meu pai não levou os filhos no médico. Não? Os filhos não, seu? Não. Sempre ia na mulher... Desse remédio, faz isso, do remédio no mato. Quem que era essa mulher? Ah, faz tempo que morreu. Não sei, mas assim, ela era benzedeira? Era benzedeira. Benzedeira. Era. E a senhora não lembra os remédios que ela receitava, não? Olha, muito pouco, não lembro. Mas ela dava pronto pra vocês já? Ou ela falava o que que era? As doses ela dava. Ah, ela tinha dose também? Ela tinha as doses, como é que chama? Homeopatia, né? Homeopatia. É. As doses ela tinha e temperava pra gente. Isso, aí ela dava pronto? Dava pronto. Mas assim, quando ela mandava pegar um remédio no mato, a senhora não lembra que esse remédio que era isso? Não, havia, não marcava, né? Mas hoje a senhora não usa mais esses remédios? Olha, por causa de muitos remédios, hoje a gente tem medo de fazer remédio, que vai fazer mal, a gente não faz. Não? Uhum. Mas por que a senhora toma outros remédios hoje de farmácia, é isso? Não? É, hoje a senhora toma remédio de farmácia mesmo, né? E aí a senhora tem medo de misturar um com o outro, é isso? É. Ah, tá certo. Ô, dona Feliciana, então, vocês ficaram até lá em Nazaré Paulista, até mais ou menos que data, a senhora lembra? 64 que eu casei. Daí nós ficamos lá. Eu tinha todos os meus filhos lá. Todos os filhos nasceram pra lá? Ah, mais ou menos quantos anos que a senhora tá aqui, então, em São Luís de Paraitinga? Aqui nós tá com 30. 35 anos. 35 anos que a senhora tá aqui. Por que que saiu de lá? Ah, porque a estrada lá pegou nós. A Dom Pedro? Dom Pedro. Ah, pegou da onde vocês estavam lá. Ah, lá. Foi, né, foi sempre pela das estradas lá, porque... Desapropriou. Desapropriou, né? Eu morava numa casa, foi casa nova, né? Fizeram com tanto trabalho, né? Fizeram uma casona. Depois veio a medição da estrada, pegou a casa, né? Depois deram o prazo para nós sair da casa. Não, porque os filhos lá. Um deles, no outro sítio do meu sogro. Lá fui morar numa casinha de barro, fizemos outra casa. Uhum. Casinha nova. Então, como saiu a represa, Piracá e uma Santa Luzia, saiu outro desvio da estrada, uma estrada de chão. Passou bem sim da casa de novo. Nossa, outra vez. E deram prazo. Vocês têm de pegar as coisas que eu quero se aproveitar da casa, porque era casa nova. E mostrou que tá pedioso. Mãe, muda, tira da casa. Pode passar para onde quiser aí, mas não tira da casa. Não, é aqui e aqui. Tinha que ser ali. É, depois né, mudemos. Mudemos mais para cima um pouco. Fizemos outra casa, pegou cocheiro, pegou tudo. As duas casas pegou cocheiro. Nossa! Cocheiro, a casa, tanto para o asfalto. E como essa estrada. Então era pra vocês saírem mesmo, né? É. Daí nós fizemos outra casa, mas né, o sítio do meu sogro era muito... né? Brambeira. Né, falamos assim, aqui nós criamos 8 filhos aqui nesse pedaço aqui. Com esse sítio não tem nem onde fazer planta. Uhum. E era muito arriscado ficar naquela beira de estrada também, né? É. Daí com os filhos. Depois o meu sogro tentou comprar aqui. Foi seu sogro que veio pra cá, então? Veio com o meu marido pra cá, achar o sítio aqui, uhum. Comprar. E lá ele vendeu pra outra pessoa, de lá vendeu e comprou aqui. Tá, aí vocês vieram, várias famílias vieram morar pra cá, é isso? Veio meu irmão, uhum. que é casar com a minha cunhada. E nós, depois aqui que veio mais atrás, mas aqui veio só nós dois. Uhum. Tá certo. E a senhora achou que foi bom morar pra cá ou... Ah, não, nem lembro de lá. Nem lembro de lá. A vida agora é aqui. É aqui. Aham. Não. Mas tem parente lá, né? Tem.
Tem parente em Nazaré, tem parente em Garatá, tem parente em São Isabel. Mas a vida é aqui. Aqui. Então, agora os seus filhos, eles estão fazendo parte de uma associação que está produzindo produtos de agrofloresta, né, e orgânicos, né? A senhora, que a senhora acha disso aí? Eu achei legal. É? É, muito bom. Uhum. Os venenos hoje em dia não dá mais. Tá matando um pouco. Tá, né? E esse... outro tempo, você não via doença? Ou é um câncer acima de outro? Outro tempo não tinha isso. Uhum. Porque não, vivi, não existia isso aí, veneno. A turma plantava na terra pura. Uhum. Era comida saudável. Era, né? Ô, Dona Feliciana, e daqui pra frente? A senhora tá com 70? 70 anos. 70 anos. O que a senhora espera daqui pra frente? Eu espero que a minha família melhore, né? Mas a senhora tem algum sonho? Não. Não? Já tô de idade, não sonho mais não. Idade? Nossa, mas eu entrevisto pessoa com 100 anos. Ah, mas... A senhora tá jovem ainda. Ah, mas... A senhora ajuda aqui a família em alguma coisa, assim, no trabalho de seus filhos, não? O que a senhora faz no seu dia a dia aqui? Não, antes de eu operar, eu ajudava, nossa. Qual que era o seu dia a dia? Como que era? Eu cuidava da minha hortinha, cuidava das galinhas, cuidava da roupa, cuidava lavar e passar, da casa, tudo. Isso aí era meu serviço. Mas cuidava da sua horta, mas e a outra horta que é para produção, para vender? Mas agora que eles começaram isso aqui, antes eu plantava. Eu plantava milho, mandioca, rama, né? Mandioca. A senhora plantava? Eu plantava. Pegava na enxada, fazia, capinava tudo, cova, tudo. Tudo sozinha. Tudo sozinha. Agora que a senhora deu uma parada, fica a perna... Agora minha perna arruinou, tem que parar. Né? Então tá bom. Ô, Dona Feliciana, por que a senhora acha que eu estou entrevistando a senhora? O que que passa na sua cabeça? Imagina. Não? É porque eu acho importante, Dona Feliciana, isso que vocês viveram. Tem gente que nem sabe como que é esse tipo de vida, né? O pessoal da cidade não tem noção como que é na roça, a vida, né? A vida na roça não é fácil. É. Tem gente que passa apertado, tem gente... Né? Porque às vezes não tem. Na roça, precisa trabalhar e pegar firme a airline. Então, se a pessoa quiser vir para a roça, qual que é o conselho que a senhora dá? Olha, quem tem estudo, vê se pega a cidade mesmo. É? Então a senhora não recomenda a roça? Não, é só para quem não tem muito estudo, não. Mas a senhora não acha que a vida aqui não é melhor, assim, tipo, o ar é melhor, a água é melhor, sossego? Mas que da roça, para tirar sustento, tem que trabalhar muito. A senhora acha que tem que trabalhar mais? Mais do que na cidade? Muito mais. Tem que estar sol, chuva. Mas então, a senhora acha que vale a pena ficar na cidade para ganhar mais dinheiro do que ficar na roça para ganhar pouco? Para ganhar pouco. Melhor ir para a cidade? Melhor para a cidade. Então, e a senhora deu estudo para os seus filhos, não? Não consegui dar estudo para ninguém. Não. Mas será que esses dois ali que estão aqui hoje, com a senhora aqui, que é a Marilza e o Zé Veríssimo, né? E eles não estão satisfeitos com a vida que eles têm, será? Tá, porque, né? Mas ninguém estudou mesmo. Tudo aprender só na roça. Tudo ir com o pai na roça. Nenhum estudou assim, não fez curso superior? Não. Nenhum? Nenhum. Ah, tá. Mas e os filhos da senhora, onde que estão? Dois eu conheci hoje aqui, né? Que estão morando aqui. E os outros? Um trabalha de pedreiro. Pedreiro. São Luís. Né? E o outro é empregado. Trabalha de empregado ali. O filho caçula. Mas nenhum mora na cidade, então? Só o pedreiro? O pedreiro mora na cidade. E tem uma filha também que mora na cidade. Mora na cidade. Faz o que essa filha? Ela, a maioridade tem supermercado. Ah, supermercado. Mas então tá bom, Dona Feliciana. Eu só queria depois filmar umas coisas ali pra ir botando a cena na hora de apresentar o vídeo. E eu sempre dou um DVD pra senhora poder assistir depois, né? Vocês devem ter um aparelho de DVD aí, acho que tem. Deve, né? Que é. Então, eu boto na internet para as pessoas verem, mas assim, para a pessoa ver, aqui não tem, né? Então, para você assistir. Agradeço, então, a senhora ter contado um pouquinho de sua vida. E se der tempo, eu queria falar com seus filhos também. Tá. Tá bom, obrigado, viu?